faz as investigações contra. Bem-vindo ao inferno. Inside your system.
palavra, quis fazer um gesto, um abraço, um compasso da palavra, quis fazer um gesto, um abraço, um compasso e na aventura da vida atirei-me ao oceano. Como está, senhor Buta? Estou bem, minha senhora. Graças a Deus. E a senhora? Ah, vou indo. Senhor Buta, vim cá saber a situação da minha viatura. Ah, sim. A tua viatura está impecável. Tal como nós prometemos. Podemos ir ver? Faz favor. Da vida, atirei-me ao oceano. Epa, ô Fedel. Levanta-te aí, pá, deixa lá de estar a dormir na forma. Vai virar bolo de casamento dos paninas, pá. Não está bem que a senhora está à espera do carro. Como é de qual, tio? Ó, despacha-te lá, pá. Eu já disse, está tudo maninho nice. Não, queremos ver. Pois é, olha, essa parte aqui, trocou-se o filtro e trocamos a bateria. Pá, a corrente de distribuição também já não estava muito boa. Foi substituída, o alternador estava com falha, demos uma limpeza e está tudo em ordem. Mas está tudo ok. Então, diz lá, como é que está o carro da senhora? Depois dos apertos que eu dei nessa cena, a máquina está em condições de dar volta ao mundo em 10 dias. Comigo no volante. Ah, sim, eu não tenho dúvida, pode crer. Está entregue, não é? Mais alguma coisa? Nada, ainda bem. Deram volta ao mundo em 10 dias. É, pá, precisa da cachave, pá. Oh, como é, mestre? Tio está a ficar mesmo já, a idade está a cobrar, já deu pra conta. Como é? Já viste, nem tem maneira. Cabrão, é que esse gajo nem vale o que come. Foi. Sobre maluco assim, até no volante. Maluco? Desde volta ao mundo. Isto aí é maluco com uma grande. Você tem que ter mais cuidado até o sobrinho, senão um dia eu perdi. Ai, e achas que ainda não perdi? Isso é um fantasma que está ali, já morreu há muito tempo. Só falta ele se juntar aos pais e aos irmãos, mais nada. O quê? O senhor está a rogar praga até o sobrinho? Não, pelo amor de Deus, nem digas isso. Ele é a própria praga. Olha, minha querida, da outra vez saímos de Luanda para Benguela. O cão me fez 3 horas no caminho. Paramos no Longa a comer aquele bom mufete e tal, carne de caça, um bom vinho. Eu gastei dinheiro, vomitei tudo. Os pais desse miúdo, os irmãos, morreram na guerra de 92. Eu recuperei-lhe pequeno. Já está comigo há um tempinho, trabalha comigo há um bom tempo. Ele ganha mais ou menos bem. Mas juízo que é bom, o cão não consegue ganhar. É mais calma com ele, deve ser estresse. Tá bem, mas agora até darmos conta que é estresse ou não, o gajo já me levou a vida para baixo. Como ele está muitos aí no país. Olha, as chaves estão aqui. O que ele tem que fazer é abrir o portão. Ô, ô, Talibã! O que é que foi, tio? É, pá, vai lá abrir a porta, pá. Não estamos que a senhora está com pressa, precisa de sair. Como é que eu não está a ver que estou ocupado aqui? Desocupa-te, qual é o problema? Desocupa, o que eu estou a pedir? Bota um portão elétrico nessa cena. Mas onde é que você pensa que eu costumo atirar o dinheiro? Pá, essa hora não custava nada, era só acionar o comando que isso ia abrir. E o que é que eu fiz? Acionei o comando, você vai abrir, pô. Mas assim não dá, eu parei aquele trabalho. Daqui a pouco a empresa vai vir chatear. Poxa, o senhor que espera, essa não, já está aqui. Não, depois sobra para mim. E quem é o patrão? Mim, agora você é o patrão. O patrão pá, é você. Tudo bem, mas não custa nada, pô, filho. Vai abrir a porta, pá, deixa lá estar aqui a comentar. Quem te dá de comer? Já viu o cão? Quer dizer, dou-lhe de comer e agora quero me dar ordem, é o patrão. Não é dar ordem, o portão está aberto. Rapaz, para de sonhar acordado. Toda vez que aquela moça não tem nada a ver consigo. Oh, tio, não fala mais assim. Estás a me tirar as vontades de viver. Mano. Ah, tem vontade? Porra, aquela miúda é boa desde manhã até a noite, tio. Você reparou bem pra ela. Eu tenho a certeza pra ela nascer boa assim. A mãe dela lhe engravidaram num domingo. E aí está a diferença. É. Quase. Você te engravidaram na ressaca? Oh, como é, tio? Já vais começar? Oh, não precisa tanto. Para lá disso, vamos lá.
Aí é que eu tô tão apaixonada, vocês nem imaginam. Olá, meninas. Olá. Tá à vontade. Como é? Como é que se chama mesmo? Os nomes? Eu sou a Cássia. A Cássia. E a Cláudia. Uau! A Cássia, a Cláudia, a Cristina. Uau! Uau! Esse é o tal que conseguiu acordar a Bela Adormecida. É sempre a mesma. Ai. Ah, bom, amigas, nós temos um pendente a tratar. Realmente temos. Isso quer dizer que estás a nos mandar acender a vela? Não é bem assim, né? Mas prontos, para a tua melhor informação, pelo tempo que vamos fazer, o melhor é mesmo ligar um gerador. Bye. Deus, mas que fogo! Eu acho que eu vou chamar de bombeiros. Sabia que por trás desse touro existe um cavaleiro assim. Assim eu vou querer amor e carinho mais. Já que queres assim, assim seja. Amém. Podes me dizer o que é isso? É meu passe de serviço. Passe de serviço? Sim. Mori!
Onde é o caralho? São horas de chegar na oficina? E são maneiras de receber o sobrinho? Eu aqui te pergunto se são maneiras. Oh, fica calmo, olha o coração. Coração de quê? Vê o teu coração. Próxima vez que você me chegar a esta hora na empresa... Vais fazer o quê? Eu até não sei o que é que eu vou te fazer. Ainda bem. Aliás, sei sim. Vou te espetar na rua. Porra. Pois já devias, eu na rua ganho melhor. Estás a fazer o que aqui? Aqui é a minha casa, esqueceu? Se fosse tua casa, estarias aqui mais cedo, viu? Macaco. Isso é oficina, mas também a casa é aqui. Essa porcaria dessa brincadeira que eu não gosto. Eu não gosto dessa merda. Tô te falando já. Vai ver bem. Já confiança. Já, meu bonhoco, meu bonhoco. Pô, tio, dá pra parar de resmungar? Quero falar o telefone. Quem manda falar no silêncio aqui sou eu, não é você. Sim. Casa é minha. Mas respeita o teu sobrinho que vai falar ao telefone, tio. Sobrinho cumpre ordens. Não dá ordens. Porra. Se eu soubesse o que eu respeito... Estás no La Maison? Yeah, meu. Ainda bem. Irmão, avisa aí o pessoal todo que eu estou dentro. Claro, meu. Tem mais, eu socorro se for com o meu cachinguma. Ok, meu. Pode vir me pegar agora. Que detalhes aí, até um montão de volta. Já afirmamos que aqui não adianta ficar. Tchau. Com licença. Tio, dá pra me deixar passar? Estou a trabalhar. Estou a trabalhar e eu quero passar. Mas que brincadeira é essa? Ah, Vlá, onde é que você vai? Vou na rua. Porra, ainda agora que você veio, está pensando que aqui é cutiçanga ou quê? Aqui não é cutiçanga, não é nada de vou comer na rua, o tio é que mandou. Aí, não se trabalha, não se faz nada. Então fala pra ti, pra ouvir, ô macaco! Como está? Senhor, botei para você falar com o Talibã? Olha, o Sacana saiu daqui a um bocadinho. Chegou aqui todo mal disposto, não disse nada, não falou com ninguém. Pegou no telefone, ligou para o amigo e saiu. A senhora também está um bocadinho embaixo. O que se passa? Algum problema? Pois isso. É que nós estivemos juntos essa noite. Só que hoje de manhã ao acordar, ele pegou no meu passo de serviço. Ele olhou, ficou logo transformado. E saiu, não me disse nada. Mas por quê? Se não se importa, posso ver o teu passe? Sim, claro. Faz favor. Olha, parem ainda isso, parem ainda, tá bem? Ah, tá bem. Vão ainda não estar, então vou conversar aqui com a senhora. É que quando ele era pequeno, bastava ver algum fardado, punha-se a correr desde que ele perdeu seus pais na guerra. Mas era corrida que rompia tudo que encontrasse à sua frente. Às vezes até perdia-se, ficava dias e dias fora. Nós éramos obrigados a procurar até encontrar. Eu acolhi o Talibã num centro de deslocados, onde vinham deslocados de todas as partes do país. Na altura estava a trabalhar numa ONG, nós ajudávamos os deslocados.
foi neste centro onde eu acolhi o Talibã. Meu Deus, que situação. Quer dizer que o Talibã é sozinho no mundo? Não tem família? Não é bem assim. Pelo menos até quando eu o acolhi. Ele ganhou um tio. Você perguntou a quem estás a apostar nesta corrida. O vencedor desta prova, farei dele grande piloto da Fórmula 1. Já trouxe o prêmio, já está aqui. Este carro que está aqui. Quem vence, leva o carro. Então não começa, o que eu vou te fazer não é de bem. Isso, então gostou? Coisa boa. Vou te fazer. Eu quero este homem em menos de 24 horas, vivo ou morto! Se o meu filho morrer, vai rebentar uma guerra entre as forças armadas e a polícia! Dá para me deixar recuperar o sono perdido. Qual é o sono perdido? É essa vida que você quer levar, hein? Ficas a fazer racha, tu não sabes que essa merda é crime, porra. Crime é o que o tio está fazendo mesmo, me pagando mal, não me deixas tirar uma cesta. O
quê, seu coirão? Você devia me agradecer o que eu te pago, visto? Fica a saber que nesse país não há muita gente que só ganha 8 mil kwanzas, viu? Ah, e o tio acha que desse jeito essa gente toda consegue sobreviver? Mas pelo menos ganham dinheiro honestamente, pô. Ah, e quem tá ganhando dinheiro desonestamente? Ai. O que eu faço chama-se horas extras e o tio devia respeitar o meu trabalho extra. Ai, como sim. É? Horas extras. Sim, o tio acha que a boa vida que muitos desses senhores têm por aí é só do salário. Nem já, tio. Ninguém gostaria de viver problemas num país tão rico como o nosso. Mas fazer o quê? Se o próprio pai grande mesmo é que disse que nesse país nenhum cidadão sobrevive só do salário. Ah, cresceste, hein? Pô, obrigado pelo agradecimento. Cresceste, aprendeste bem. Mas agora eu vou te mostrar onde você vai passar a fazer as suas horas extras. Mas guarda, seu cão. Faísca. O resto resolvo eu. Bem-vindo ao inferno, seu fião da merda. Coronel. Pronto, Sua Excelência, Senhor General. Apresenta os novos aposentos ao Mancebo. Ordem, Sua Excelência. General, posso saber o que estou a fazer aqui? O único a fazer pergunta aqui sou eu, hã? Está a ver essa cicatriz? Uamu e Bié! Estás a ver isso? Quinto com a navala, quando demos surra sul-africanos. Não brinques! Senhor, eu preciso me explicar o que está a passar comigo. Senhor, seu coronel. Talibã é o seu nome, pois não? Sim. Mecânico de profissão e tem como hora extra a prática de racha. Exato. Que é crime. O seu amigo William foi baleado em tempos. E para a tua melhor informação, filho do general pai, agora teu chefe. Mas, coronel, eu não matei o William. Eu lhe devo a vida por ter me salvo a vida. Pois se eu cometi um crime, eu devia estar preso numa esquadra. Estou a fazer o que aqui?
como é que o senhor coronel sabe assim tanta coisa de mim? Adnick caiu, mas as investigações continuam. Agradeça a Deus o facto de estares em vida até agora, porque nós achamos fortes qualidades em ti que o exército necessita. E quando fala-se de exército, fala-se de uma nação. Quando fala-se de uma nação, fala-se de uma pátria. E tu és um patriota, deves defender a tua pátria. Tire esse peso da tua consciência, porque o meu afilhado William está bem vivo. Isto é um centro de recrutamento e tu farás parte desse grupo a partir de hoje. Pronto! Thank you.
Sornando! Sim, meu sargento! Então, pensando que está na tua casa? Não, meu sargento! Estás armando e calando o chão, não é? Não, meu sargento! Então, me prova que não! Dito! Campanho, tô! Restejo! 25 de flexão, já! As suas ordens, meu sargento! Não estou ouvindo nada! 10! 20! 1! Quinze! 16! Não estou ouvindo nada! 20! 1! 12! 19! 13! Cala a boca, bicho! 4! Continua! 5! 6! 7! Levantou! Se apruma, seu merda de merda! Está a correr! Já! Andamos a criar lésbicas, pá. Poxa, são todas gajas, meu.
Que brincadeiras são essas aqui dentro do refeitório? Querem lutar? Esperem, porque o campeonato de luta já vai começar. Estás armado em Sansão, não é? Então vais ver a pena que eu preparei para ti. Sargento Paísca! Pronto, mano general! Traz a prenda que preparamos para este homem. É para já, meu chefe. Descansar a tropa. Permita-me, meu general. Pelotão, descansar. Vocês sabem muito bem que ser militar hoje já não é só fazer guerra. Ser militar é ser doutor. Ser militar é ser engenheiro também. Ser militar é ser mecânico, é praticar desporto, etc, etc e etc. E por falar em etc, ou melhor, e por falar em praticar desporto, nós, as Forças Armadas, temos realizado uma série de atividades desportivas e a nossa unidade de artilharia pesada é especializada em luta livre, onde os mais novos vão confrontar os veteranos. Ouviram? Sim, senhor general. E para vos preparar fisicamente, eu vou apresentar-vos a Capitã Cristina. Ouviram? Sim, senhor general. Capitã Cristina. Sim, Sua Excelência, meu general. Apresente-se. Então olha para mim, por quê? Põe-se a correr, seus molengas! Quando tu não tens pra dar, não espera receber. Amar é ser real, sem ter medo de errar. O que prometeste, desculpa, chefe, nunca realizaste. Teus olhos já não olham mais. O que ela mais quer? Se não ligas, alguém a vai ligar. Se não atendes, alguém
para lá, foi um acidente. Chefe, quem é na verdade o sargento Faísca? Por que é que ele tem tanto ódio? Ele vivia no Ambo antes de entrar para o exército. E foi julgado quando ia para a escola. Não precisas me chamar de chefe. E como é que tu sabes isso dele? Ele é marido da minha irmã e tem dois filhos. E quanto a mim? É possível me explicar o que estou a fazer aqui? Não tenho nada a ver, juro, meu amor. Quando meu pai descobriu que o carro novo do meu irmão era para participar de uma racha, quase tirou-lhe a vida. Calma aí. Tu também és filha do general, pai? Então tá dito. Azar sossega azarado. Digas isso, meu amor. O pai só fez isso para te proteger. Como? Porque o homem que alvejou meu irmão, ele tinha planeado tudo. E ele sabia que, ao te apontar com a arma, meu irmão ia te ferir. E aí sim, ia se considerar um acidente. Mesmo assim, não estou a entender nada. O que é que eu, filho de um falecido e uma falecida, tenho a ver com esses problemas? Meu pai, há muito que anda a ser perseguido para lhe matar, por pessoas até agora desconhecida. Quanto a ti, desde que eles descobriram a tua relação com a minha família, também passaste a ser alvo, meu amor. Por isso é que meu pai não deixou que a polícia te prendesse. Ele retirou a queixa, porque tu também corria risco de vida, mesmo sendo inocente. Mas vocês têm um avô feiticeiro na família? Oh, para, não brinca com coisas sérias. Não, não tem como. Ora, é muito azar para uma família só. Mas só mais uma coisa. Qual é a relação que vocês têm com o coronel? Coronel é um amigo do meu pai, de longa data. Irmão da minha mãe de parte de pai. Passou a vida a reclamar que ele nunca soube de patente. Mesmo ele dar a vida pelo país. Mas por quê? Nada de especial. Pelo menos ele tratou-me bem quando eu cheguei aqui no exército. É gente boa. Viu todos nós a nascer. E ajudou muito meu pai. Eram colegas de guerra. Esclarecido agora? Estive sempre ao teu lado esse tempo todo, rezando para ti. Eu fiz tudo, eu sabia que você ia chegar até aqui. Agora mostra para este homem aí quem é o Talibã de verdade. Levanta desse chão! Levanta, porra! Deixa a porra!
bola. Pronto. Alô? Tens 24 horas para nos entregar 100 milhões de kwanzas. Mas 100 milhões de kwanzas? Isso dá 1 milhão de dólares! Afinal, o senhor é bom de matemática. 24 horas. Alô? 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 Agora vocês estão a ver o porquê que um militar tem que estar sempre pronto? Sim, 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 sim. Vamos mostrar a estes sequestradores de meta e gela que enquanto o inimigo madruga, nossas forças armadas não dormimos. Claro, por isso é que os militares estão sempre a cabecear. O que é que você falou, soldado? Eu disse por isso é que estamos sempre prontos, meu general. Então mexam-se todos pro carro! Todos pro carro! Rápido! Vamos! Vamos! Pronto! Todos! Vamos! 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 Soldado. Sim, meu sargento. Prestem bem atenção. Esta missão não pode ter a falha. Mostram o que vocês aprenderam. Com a sua permissão, mas não concordo, meu Charles. Porque se nós entrarmos pelo sul, segundo as tuas orientações, aí sim estaríamos a cometer um grande erro. Nós não sabemos quanto eles são. Tem mais, o esconderijo deles é numa floresta. Seria bom se usássemos também a força aérea para atrair a atenção deles melhor e aí entrávamos com sucesso, chefe. Soldado! Sim, meu sargento. Com gorda ou sem gorda, cumpram as minhas ordens. Que assim seja. Amém.
Quase um passo ao metro. Eu sabia que não ia sacrificar a tua vida à toa. São pombinhos, não é? Ainda bem, porque lugares de pombas é na gaiola. Acá! A fia da puta! Essa fia da puta quer me comer a miúda! Gostou? Vou te matar, hein? Eu vou te matar, fia da puta! Alô? Pensaste que eu estava a brincar, Foucault? Eu agora tenho a tua família completa, até o teu genro. Tens mais 12 horas, mas agora eu quero um caminhão cisterna cheio de armamento e o dinheiro vivo. Alô? Alô? Está a exigir um caminhão cheio de munições, pá? Dinheiro vivo e em 12 horas, pá! 12 horas! Apanham também o sargento Faísca. Permita-me, general. Eu ainda acho que é melhor entregarmos o que eles querem. E assim evitamos mais mortes. Será? Eu acho. Talibã. Sim, meu general. Tu que enfrentaste e sobreviveste, o que é que achas? Telefone, meu coronel. Sim. Gente chata. Para começar, chefe,
nunca aceita negociar com um sequestrador. Porque a tendência é de continuar a exigir mais o que eles querem. Nós estivemos neste ponto, a oeste do nosso alvo, chefe, quando fomos surpreendidos por tiros que vinham de várias direções, o que levou-me a crer que alguém havia sabotado a nossa estratégia. Tem certeza disso? Absoluta, meu general. Temos que agir agora. Como, Talibã? Só tenho mais 12 horas, pá! Ainda bem, meu general. Então temos que fazer tudo em menos de 12 horas. Me usam como isco. Hey!
Acho que apunhas a melhor. Ah, é? Dá-me prova que és macho. Ah!
Levar esse homem vivo para o nosso general. Tira a porra da mão, filha da puta. Vamos! Aí, o fiando da merda. Por que é que vocês trouxeram esse homem aqui vivo? Não, eu vou contar a verdade. Onde é que está meu pai? Está no gabinete. Eu ainda acho que é melhor entregarmos o que eles querem. E assim evitamos mais mortes. Sou do fono, meu brother. Faz favor, seu sargento. Afinal de contas, sabia muito bem que esse tempo todo eras tu, o traidor sem infiltrado. Merda! Morreu muita gente por causa de ti! Tal qual eu disse, sargento. Culpado sempre foi esse homem. Traidor! Nosso próprio irmão. Esse tempo todo comíamos juntos. Sinceramente, fiã da puta. Logo você é merda! Leve-me esse bicho de merda daqui, caralho! May it be as darkness falls, your heart will be true. Deus escreve em direito em linhas tortas. Tem razão, meu sargento. Cota em cima nunca seguiu a linha. Missão cumprida.
pessoas, nós que nos consideramos que herdamos esse talento de ti e não pegamos em caminhos errados. Estamos agora a pedir as tuas forças, os teus poderes, para que seja mais um sucesso segundo nossos desejos, mas segundo a tua vontade também, Pai. Em nome de Jesus Cristo, teu Filho, que morreu na cruz por nós. Amém. Amém. Mais uma nova produção da EDD Produções e da EHN. É um filme que foi escrito pelo já conhecido Eduardo Kialanda, que é o Talibã. Podemos encontrar drama, ação, comédia. É mais um desafio da EHN Produções e EDD Produções. Quem teve a ideia foi o realizador Henrique Narciso Dito, que eu tenho orgulho de dizer que é o meu pai do cinema, não é? Porque ele fez de mim um filho e eu também como filho fiz a minha parte, fiz ele também como pai do cinema, isso é indiscutível, não adianta só estarmos aqui, dispensamos até comentários. E ele teve uma ideia de escrever um filme que falava um bocado da guerra e tudo mais, mas atendendo o momento atual que estamos a viver, eu fui, né? Baseei-me nessa ideia dele, mas criei algo totalmente diferente, onde consegui envolver nesse filme cenas de amor, romance no caso, algumas cenas de comédia, suspense, tudo à mistura. Todo mundo estava aí com perguntas no ar, mas o que é que se passa? Será que a EHN Produções, né, a CDD, que não deixa de ser a mesma coisa, será que queres recordar o passado ruim que tivemos? Não, nada a ver. Até porque o filme veio com intenções boas, é combater, a princípio, aqueles que ainda pensam que para resolver os nossos problemas temos que recorrer sempre às armas e tudo mais. Não, não. Nesses momentos já crescemos o suficiente, somos intelectuais, afinal de contas, e é com base num bom diálogo que vamos resolvendo os nossos problemas. E o filme não foge dessa regra. Mas alguma coisa, nada. É pá, me dá cá a chave, pá! Participei novamente num trabalho da produtora do Henrique Narciso Dito, mas desta vez com um papel principal, ou seja, que nós chamamos na gira, né, Rei dos Bandidos. Foi um papel, a princípio, difícil, porque era uma responsabilidade que eu tinha como ator. O realizador aposta mais na ação, então eu que fui escolhido para vir mostrar a ação dentro deste mesmo filme. Filme Destinado é um personagem que vem para fazer um contraste nas ações que o general tenta levar a cabo.
personagem. Eu digo, dessa vez deixa de ser mais um daqueles polêmicos. Para começar, o nome que mantém, Talibã. E as pessoas vão perguntando por que sempre o mesmo nome. É como tudo, pesquisem mais. Nós já ouvimos falar de grandes produtoras britânicas que faz o agente 007, que o James Bond nunca deixa de ser o Mr. Bond James Bond. Muda o ator e faz sei lá que é sempre o mesmo nome. Então é HN, no caso antes EDD, prefiro estar a juntar ainda os dois nomes até as pessoas se acostumarem. O Dito não fugiu também dessa regra, ele criou esse personagem Talibã logo no primeiro passo que esse personagem marcou. Foi um grande sucesso, então não quis tirar esse sucesso assim de repente. Fez o quê? É o mesmo personagem que vai vivendo várias situações diferentes em vários filmes. Tive que dar no duro, ler bem o guião, treinar em casa com a família. O resto, espero a crítica do público, né? Porque se for eu a dizer como é que eu saí, na verdade vou dizer que saí bem. E peço já, nessa sociedade, quando eles vão falar, como é que eu estou na cidade, é mais um desafio da EHN Produções e EDD Produções. O meu personagem, eu digo, dessa vez deixa de ser mais um daqueles polêmicos. Para começar, o nome que mantém, Talibã. E as pessoas vão perguntando por que sempre o mesmo nome. É como tudo, pesquisem mais. Nós já ouvimos falar de grandes produtoras britânicas que faz o agente 007, que o James Bond nunca deixa de ser o Mr. Bond James Bond. Muda o ator e faz sei lá que é sempre o mesmo nome. Então é HN, no caso antes EDD, prefiro estar a juntar ainda os dois nomes até as pessoas se acostumarem. O Dito não fugiu também dessa regra, ele criou esse personagem Talibã logo no primeiro passo que esse personagem marcou. Foi um grande sucesso, então não quis tirar esse sucesso assim de repente. Fez o quê? É o mesmo personagem que vai vivendo várias situações diferentes em vários filmes. É uma pessoa insatisfeita com algumas situações que foram acontecendo ao longo da vida. Então ele procurava de uma forma querer aparecer, e não é de uma forma positiva, mas sim de uma forma negativa, e não mostrando quem realmente ele é perante o general. A frente do general parecia ser uma pessoa ideal, que concordava com o seu pensamento, a sua maneira de agir, com aquilo que era o pensamento do general. Estava a procurar forma de prejudicar o general para poder ter maior protagonismo a nível de várias ações que ele foi levando a cabo ao longo do tempo em que foi convivendo com o general. As coisas encontradas foram muitas dificuldades, como sempre. Falta de patrocínio, apoio, temos tido alguns apoios, temos o apoio das Forças Armadas da Mulana, temos o apoio da Polícia Nacional e de alguns amigos, parece comum, etc. É sabido que é muito difícil produzir filme nacional nas condições em que nós produzimos. Por isso é que eu aconselho todo mundo a assistir este filme e cada um no final depois pode tirar o nosso contato, né, o contato da nossa futura, e fazer a sua crítica, mas nós queremos crítica construtiva. Desse filme o público vai beber e comer, assistir daquilo que já é de hábito do nosso realizador. Você ia sentir como é que a mão de Deus dá para me deixar ver o final como perdido. Parece algo perdido.
Realmente foi um trabalho muito árduo. É, senti que ao longo dessa vida artística que eu vou levando, né, senti que foi um ponto alto da minha carreira. Senti que trabalhar com as pessoas com quem trabalhei, que é o Talibã, o Cobra, o Nestor, o Felipe, e não só pessoas que já nos conhecemos bastante. Então, aquele feedback e a interação entre nós artistas nos deixou cada vez mais à vontade e também facilitou-me muito mais ainda a interpretação do mesmo personagem. Mais uma vez o Talibã está de volta nesse filme, mas um bocado diferente daquilo que é o habitual, até porque ele passa a ser o bonzinho da fita, não o mal da fita. Temos um ator de revelação, digo, Aristides Felipe Pedro, é o que faz o sequestrador, como diz ele mesmo, ele é que vai tirar o sono do Talibã dessa vez. A todo o povo angolano, primeiro a Deus, desculpa, e que recebam este filme, porque o produto é nacional. Façam as críticas de crescimento para o cinema angolano, deixam de fazer as críticas de insultos, né? Porque esse é um produto angolano e é sabido que condições necessárias mesmo para cinema em Angola não existe. Não vamos comparar o outro lado que já usam como cinema, como uma indústria. Hollywood, o cinema é uma indústria, não tem nada a ver com o cinema de Angola. É duro até falar disso. Infelizmente são sempre as mesmas, falta de verbas. Num país tão rico como o nosso, que só temos recebido elogios além fronteiras, mas a nossa realidade aqui nem já, onde passado um tempo começamos com uma fase nova do cinema, e é nessa hora que eu digo muito obrigado, Dito, pela coragem que sempre teve, mesmo a lhe faltar pão, água e algum refrigerante, nunca desistiu. Mas nós temos esperança de melhorias, pelo menos, porque já lá vão dois, três, esse é o quinto filme que vamos fazer agora, ou que já está feito, vamos lançar. Que os únicos patrocinadores que nós temos até hoje são os nossos telespectadores, nosso povo angolano que tanto amamos de coração, que na hora H conseguem abandonar as suas casas, irem até as salas de cinema, assistir aos nossos filmes, contribuindo com o dinheiro do bilhete, e na hora que os DVDs saem também conseguem ir até os locais de venda adquirir os seus exemplares. Gostei de ter interpretado esse personagem. Em cada cena que nós tivéssemos que filmar, ou em que fôssemos filmar, posso até dizer que na nossa praça existem muitos artistas que trabalham muito com o improviso, mas só que desta vez o trabalho foi muito mais profissional e mais sério no que tange o próprio guião, uma sequência lógica que o Dito desta vez primou em seguirmos mesmo o que está escrito no guião. Se tivéssemos que fugir, fugíamos um pouquinho, mas de acordo com aquilo que se pretende. Cada cena que se gravasse era uma coisa especial, uma coisa nova que íamos buscar para poder trazer dentro do conteúdo que é o filme que nós estávamos a trabalhar, o Destinado. O bocado que nós temos apresentado ao público é o possível que nós conseguimos fazer para agradar o público angolano, né? Angolano e não só. Então, eu agradeço a vossa máxima compreensão
e espero que gostem do filme. Olha, você devia ter morrido. Só assim é que você ia saber como é que a morte dói, seu carro. Pô, que beleza! No passado sofremos algumas promessas de alguns dirigentes do nosso país, infelizmente. Porque não bons momentos estão a caminho. Pelo contrário, as salas de cinema que tanto pedimos que se abrissem, não se abriram, fecharam-se mais ainda. Onde as únicas que nos faltavam, salas de cinema, hoje em dia tornaram-se salões de festas, tornaram-se churrasqueiras, tornaram-se sítios para shows, quando é cinema, nós sabemos que cinema é filmes. E cinema não é show músico, pisar um palco sagrado, eu digo, os palcos são sagrados, ficar em frente a uma tela sagrada e a cantar, não. Existem os campos para isso, existem espaços abertos para isso. Mas pronto, infelizmente, é o país que nós vivemos ainda até hoje. Rezamos muito para que os nossos governantes mudem um bocado a consciência. Porque eu me dou quando eles falam, porque nós lá em Portugal, nós lá no Brasil, nós quando vivemos nos Estados Unidos, então por que não pegam aquilo de bom que conseguem ver nesses países e colocar também no nosso país? Ainda têm coragem de julgar os nossos filhos, mesmo com as dificuldades que nós passamos, conseguimos levar o nome do nosso país muito distante. O Dito com o filme Assalto em Luanda 2, Assalto em Luanda 1 também, levou num dos grandes festivais que a África sempre organizou do mundo do cinema, sem apoio de ninguém. Mas o que é que ele fez? Depois de ser visto como um dos... não concorreu para melhor filme, mas foi um filme revelação. O que é que ele fez? Pegou na bandeira do país e mostrou. Todo mundo bateu palmas, Angola, Angola. Mas olha que Angola no seu todo nenhum Kwanza deu. Mas não vamos deixar de ser patriotas por isso. Amamos a nossa nação. Enfrentou o caminho. Mas com a polícia. Mas depois a equipe de produção reuniu e decidimos então fazer este filme com as Forças Armadas. Pensamos que na época temos dois ou três filmes onde levantamos a nossa Polícia Nacional. O porquê não gravamos um filme onde retratamos a vida dos militares? Enfim, pronto, foi aceito por todos. Existem pessoas com vontade de fazer. Bem, vontade de fazer este trabalho, mas quando não há aquele incentivo, aquele apoio por parte daquelas pessoas que podem apoiar, no qual o Ministério da Cultura, e não só, isso cria dificuldade não só no artista, no realizador, como também no artista. Então, nós procuramos, de uma forma ou outra, não transparecer os momentos mais difíceis, que era, às vezes temos que gravar uma cena, calhar o transporte não chega para todo mundo, temos que fazer uma ginástica, um ou outro colega tem uma viatura, então associávamos, que é para poder chegar ao local e fazer o trabalho. Então são essas, na minha ótica, são essas pequenas questões que eu caracterizo como dificuldades dentro dessa cena tão boa, né? Que podemos tornar cada vez mais boa. Esse filme dedico a Deus Todo-Poderoso. E os agradecimentos, como sempre, primeiro ao Todo-Poderoso, depois a equipe de produção e a seguir aos nossos admiradores. Foi muito bom, gostei de ter interpretado esse personagem. Em cada cena que nós tivéssemos que filmar, ou em que fôssemos filmar, posso até dizer que na nossa praça existem muitos artistas que trabalham muito com o improviso, mas só que desta vez o trabalho foi muito mais profissional e mais sério no que tange o próprio guião, uma sequência lógica que o Dito dessa vez primou em seguirmos mesmo o que está escrito no guião. Se tivéssemos que fugir, fugíamos um pouquinho, mas de acordo com aquilo que se pretende. Cada cena que se gravasse
era uma coisa especial, uma coisa nova que íamos buscar para poder trazer dentro do conteúdo que é o filme que nós estávamos a trabalhar, o Destinado. No Dubai Mall, um dos grandes shopping, um dos melhores do mundo, onde está o maior aquário, acho que o pessoal todo conhece, que é bem viajado. Eu fui lá ter com o pessoal dessas salas de cinema, também já aceitaram a nossa proposta, vão legendar o filme, uma vez que já está em inglês, vão legendar também em árabe. E as pessoas, quando ouviram falar do meu nome, Talibã, aquilo foi uma festa. Vendo um cristão com o nome de árabe, usado pelos islamistas, mas eu digo, Alá e Deus é a mesma coisa, não há diferença nenhuma. E pronto, esse mesmo Alá, esse mesmo Deus, afinal de contas, há uma EDD Produções, há Maldito com seu elenco, e nós mesmos estamos a conseguir chegar lá. É, eu digo que não percam, né? Agradecia que cada um de vós tivesse um disco, um DVD deste filme, autografado. Compre mesmo, peçam autógrafo diretamente, não a pirataria. E espero que todo mundo que ver este filme possa posteriormente tirar o lado positivo da cena, porque estamos a ver que é uma nova tendência de filmes nacional que nós estamos a, que os realizadores estão a tentar mostrar. E só espero que curtam, gostem do filme, que é um filme de ação onde os artistas aparecem mais maduros, o realizador com novas ideias. Vão gostar do meu personagem ao longo do filme, que é o personagem que eu interpreto, que é o Coronel. Só tenho a agradecer a todos que trabalharam comigo. Espero que na próxima vez possa ser chamado para trabalhar novamente com o Dito, que é uma boa pessoa. Enfim, só tenho a agradecer. Espero que todo mundo que tiver este disco em casa, que possa apreciar, ver e criticar de forma positiva, para que a nossa cultura possa engrandecer cada vez mais. Nada, é só o prêmio tocar. Tem que haver mais alguma coisa. O que ganha nessa corrida, vou lhe fazer dele um grande piloto do Fórmula 1. Oh, sabe, esse Fórmula 1 que está a esquecer. Valeu mesmo, de valer. Ai. É para estar aí a filha ali, hein? Alheio também está aqui e numa boa, não aconteceu nada aqui, está tudo relaxado. Posso me acusar porque não? Oi, a filha alheio, não, daqui para frente já não sou talibã, o talibã que estava nessa cama. Eu nem chá. Dá-me o quê, ator? Dá-me o quê? Ele me deu beijo. Sim, comece. Sou andando. Bloqueou, sim. Vencedor desta corrida. O vencedor desta corrida.
Vou lhe levar dele. Sornando! Sim, meu sargento! Dá pra pensar ele tá na tua casa? Não, meu sargento! Dá pra pensar você com Anderson? Não, meu sargento! Andou! Veja! Chefe, a cara dele já tava tremendo aí. Nunca! Já tava assim! É colega da polícia, postura. Silêncio! Ação. Fernando! Sim, meu sargento! Tá pensando em estar na tua casa? Não, meu sargento! Tá pensando em você encarando o chão? Não, meu sargento! Então me prova que não! Dito, recessão! A sua santa, meu general! Soldados, uma vez que o campeonato inteiro King Wolf... Pensaste que eu estava a brincar, ficou? Eu tenho a tua família completa, até o teu genro. Dou-te mais 12 horas. Mas agora, quero... Porra, desculpa. Chamou mesmo. Agora vocês estão a ver? Por que é que eu digo que um militar tem que estar sempre pronto? Ouviram? Sim, senhor general. Não é nada assim, pá. Quando tem que ser pronto, sim, senhor general, né? No fim do meu texto. Então... Você tira a tua pastilha da boca, você aí. Tira, deita lá por aí. Vamos mostrar a essa meia dúzia de sequestradores que, enquanto nós... Fica com esse gambelo, tá aparecendo no sofá com o da prima. Eu disse, vamos lá cair. Caiu mal.
perna foi. Epa, porque enfim, meu, terminou mais uma produção do filme Destinado. Estamos aqui, atores, produtores. Sim. Para abrir então a nossa garrafa de champanhe e comemorar o final do nosso filme. Pega então todo mundo na garrafa. Sucesso!